Israel, na verdade, eu tinha dito que a tua casa e a casa de teu pai andariam diante de mim perpetuamente. Mas agora o Senhor diz, longe de mim tal coisa, porque honrarei aos que me honram, mas os que me desprezam serão desprezados. Amen. Let's lift our hands toward the Lord. Vamos levantar as nossas mãos diante do Senhor. Let's believe God tonight. Vamos crer em Deus nesta In this noite. final service, Neste último culto, to give us a final word. para recebermos esta palavra final. Father, thank you tonight. Pai, nós te agradecemos nessa noite. Lord, I thank you for this privilege Senhor, eu te agradeço por este privilégio to be with your servants tonight. de estar aqui com os teus servos nesta noite. I ask tonight the word of God, Eu te peço, ó Pai, que a tua palavra, that it would find lodging in our heart. ela venha encontrar guarida em nossos corações. Lord, speak your word. Senhor, pronuncia a tua palavra. Your word will accomplish E a tua palavra há de realizar that which you desire. aquilo que o Senhor deseja. I depend on you now. Eu dependo de ti agora. In Jesus' name. E é em nome de Jesus. And everybody said amen. E todos digam amém. You may be seated. Sente por gentileza. I want to talk about tonight Eu quero falar nesta noite living a life that God will honor. de vivermos uma vida que Deus honrará. If you know a person, Se você conhece uma pessoa, you meet a person, você encontra com ela. and if you knew the history of that person's life, E se você conhece a história da vida desta pessoa, you could more easily understand você pode mais facilmente entender why they are like they are. o porquê que eles são o que são. That I look at this life of Eli. Mas olhando para a vida de Eli, Eli was a priest Eli era um sacerdote and a prophet. e um profeta. But the Bible speaks of this man Eli. Mas a Bíblia fala a respeito deste homem chamado Eli. That it's so interesting, and it is a lesson for us tonight. E esta é uma lição muito importante para nós. The Bible speaks of the little boy Samuel, A Bíblia fala daquele garotinho chamado Samuel, that he was sent to live with Eli. que foi enviado para viver com Eli. The conditions in Israel As condições em que se encontrava Israel so deteriorated eram de uma deterioração, that no one could hear from God. aonde ninguém era capaz de ouvir da parte de Deus. The prophets and the priests were hearing nothing from God. Os profetas nem os sacerdotes eram capazes de ouvir Deus. And God sent a little boy E Deus envia um garotinho agora to the high priest Eli. ao sumo sacerdote chamado Eli. And God spoke to that little boy E Deus fala com aquele garoto, because the life of Eli was about over. porque a vida de Eli estava para se encerrar. In our scripture text, E no nosso texto escriturístico, the Bible says, a Bíblia diz: they that honor God, aqueles que honram a Deus, God will honor. Deus os honrará. But those who lightly esteem God Mas aqueles que desprezam a Deus will be lightly esteemed. serão desprezados. The Bible says A Bíblia diz that Eli, que Eli, his children, os seus filhos, they should have been the greatest people in the Bible. eles deveriam ser os maiores personagens desta Bíblia. They should have been the leaders in Israel. Eles deveriam se tornar líderes de Israel. His children should have followed his footsteps. Sim, os seus filhos deveriam seguir os passos do pai. But his home and his life Mas a sua casa e a sua vida came into dishonor. chegou ao ponto da desonra. That in verse 29, E ainda no versículo de número 29, Eli talked about honoring God, sim, Eli falou a respeito de honrar a Deus, but his life didn't. mas a sua própria vida não o fez. Eli has his high position, Sim, Eli tinha uma alta posição. and his sons, E os seus filhos, he honors them more than he honors God. veja que ele os honrou mais do que honrou a Deus. If there's anything I could tell you tonight, E this se last tem uma service, coisa que eu posso lhe dizer neste último culto, that we must honor é God. que nós devemos honrar a Deus.
The church must honor God. A igreja deve honrar a Deus. The Bible said the nation that forgets God E a Bíblia declara que a nação que se esquece de Deus, shall be turned into hell. ela será lançada no inferno. But I know a nation, Mas eu conheço uma nação if it will honor this God, que, se ela honrar este Deus, whether it's the United States or Brazil, seja lá os Estados Unidos ou o Brasil, that God will honor that nation. então Deus vai honrar estas nações. But a nation begins to forget God Mas quando uma nação começa a abandonar a Deus and just makes this Bible e faz com que esta Bíblia and this God e este Deus just one of many gods, faz com que ele se torne como qualquer outro Deus, that nation will begin to be destroyed. esta nação vai começar a ser destruída. That minister of the gospel Este ministro do Evangelho who stops honoring God, que para de honrar a Deus, his ministry and his home will be destroyed. saiba que este ministro e a sua casa serão destruídos. That it is very real. Isto é extremamente real. That we must bring honor and glory to this God. Nós devemos trazer honra e glórias a Deus. Eli, Eli, he came from the lineage of Aaron. ele veio da linhagem de Arão. And Aaron, E Arão, the brother of Moses, o irmão de Moisés, stopped honoring God. parou de honrar a Deus. He allowed his sons Permitiu que os seus filhos to bring strange fire trouxessem fogo estranho into the holy place. ao Santo dos Santos. Aaron's sons they died. E você sabe que os filhos de Arão morreram. And God said, take them out of here. E Deus os mandou retirar dali. No matter how much we love Não importa o quanto os amem or love people, ou amamos as pessoas, we must honor God before everyone. devemos honrar a Deus acima de todos. Hallelujah. Aleluia! Jesus said, you must love me Então Jesus disse, vocês devem me amar more than father or mother mais do que o vosso pai e do que a vossa mãe, or children. mais do que os vossos filhos. I've told people, Eu digo às pessoas, I've told wives, eu digo às esposas, I've told husbands, aos maridos, I told a lady, eu digo a uma senhora, I said, if your husband loves Jesus e eu digo, olha, se o teu marido ama Jesus more than he loves you, mais do que ele ama você, he'll love you more than any man could love a woman. então ele vai amar você mais do que qualquer outro homem pode amar realmente uma mulher. Because when you give this love and honor to God, Porque quando você dá este amor e esta honra a Deus em primeiro lugar, it'll come back to you. isto vai voltar para você. Aleluia. Aleluia. Honor him. Então honre a Ele. The respect under God. Então o respeito a Deus. The Bible speaks in chapter 2 and verse 30. E também a Bíblia fala aqui no capítulo 2, versículo 30. Him that honor me, Aqueles que me honrarem, those I will honor. aqueles eu honrarei. Do you believe if you honor God with your life, He'll honor you? Você acredita que na sua vida, se você honrar a Deus, Ele vai te honrar? I say tonight, if you're serious about God, He'll be serious about E you. eu lhe afirmo nesta noite, se você for sério com Deus, Deus será sério para contigo. This is why God raised up the little boy Samuel. Foi desta maneira que Deus fez com que crescesse o pequeno Samuel. That I can think in my own family. Eu posso pensar na minha própria família. As we was reading the text just then. E eu estava lendo aqui o texto. God told Eli, Deus disse a Eli, He said, there'll not be an old man in your family. disse, olha, não haverá mais anciãos na tua família, He said, you have not honored me. porque vocês não me honraram. There'll be not an old man in your family. Não haverá mais ancião na vossa família. It's amazing how that God will take one person, É maravilhoso ver Deus tomar uma pessoa, save them, salvá-la and change generations. e mudar gerações por causa dela. In my family, Na minha família, on my mother's side, do lado da minha mãe, I was the last grandchild of a whole lot of grandchildren. eu era então o último neto de todos aqueles que estavam. And we had a grandfather. E nós tínhamos um avô. He was born in 1882. Ele nasceu em 1882. That he was a very rough man. Ele era um homem muito duro. He had a hard life. Ele teve uma vida muito dura. But in the 1920s, Lá nos anos 20,
In the town they lived in Texas. no município onde ele vivia, no Texas. My mother's a little girl. A minha mãe era uma garotinha And a person came to their little town. e uma pessoa passou por aquela cidade. Pentecost was new in America. E o Pentecostes era algo bem novo na América. The little town they lived in had never heard of Pentecost. E naquele pequeno município ninguém tinha ouvido falar ainda do movimento do Pentecostes. And this person set up a tent. E esta pessoa lá montou uma tenda. And my grandfather went to that tent. E o meu avô foi até aquela He tenda. was born again, Ele nasceu de novo, aceitou a Cristo. filled with the Holy Ghost. Foi cheio do Espírito Santo. He came home. E ele voltou para casa. He changed everything. E isto mudou todas as coisas. When I was a boy, Quando eu era um menino, I spent time with my grandfather. eu passava um tempo com o meu avô. I believe I was 18 years old when he died. E eu tinha cerca de 18 anos de idade quando ele faleceu. But I can remember going to his house. Mas eu me lembro indo até a sua casa. He didn't have a television. Ele não tinha televisão. He didn't need one. Ele nem precisava de uma. He could tell you real stories Ele podia contar histórias tão reais pra gente. about Indian fights. Sobre as batalhas com os All índios. these things. Sobre todas essas coisas. But what really stood out in my mind, Mas uma coisa que ficou fixada na minha mente he honored God. é que ele honrava a Deus. In his home, he demanded they be honored to God. E na sua casa, todos ele exigia que honrassem a Deus. Not all of his children were saved. Nem todos os seus filhos eram salvos. Not all of his grandchildren are saved. Nem todos os seus netos eram salvos. But I tell you, that effect in the 1920s, Mas eu lhe digo, isto afetou aqueles anos 20. a long time before I was born, Muito tempo antes de eu nascer. had an effect upon me. E isto veio depois afetar a minha vida. That if you honor God, Escute, se você honrar a and Deus, God honors your life. Deus vai honrar a tua vida. Notice in 1 Samuel chapter 2 and verse 26. Veja o que diz ali 1 Samuel, capítulo 2, versículo 26. And the child Samuel grew E o menino Samuel ia crescendo in favor both with the Lord and with men. em estatura e em graça diante do Senhor, como também diante dos homens. That we can spend the rest of our ministries E nós podemos gastar o resto do nosso ministério trying to make something happen. tentando fazer com que alguma coisa aconteça. Trying every way that we can think of Tentando de todas as maneiras como podemos pensar to make something happen. para fazer algo acontecer. Let me tell you, friends, Mas deixe-me te dizer isso, meu amigo. except the Lord build a house, A não ser que o Senhor edifique a casa, they that build it labor in vain. aqueles que tentarem edificar sem Ele, façam isso em vão. What we've got to do E o que nós temos que fazer? is to ask God to work in our lives. Nós precisamos pedir a Deus que opere em nossas vidas. And what God begins to do, E o que Deus começa a fazer, start working with it. começa a trabalhar com isso. Do I honor God Então, se você honrar a Deus, in my life? e se eu fizer isso na minha vida, If I do, he said he'd honor me. se eu assim o fizer, Ele diz que também há de me honrar. Everybody knows the life of Daniel. Todos conhecem a vida de Daniel. Daniel's young man, Daniel era um jovem no início, but he purposed in his heart mas propôs em seu coração that he would not defile himself with the king's que meat. ele não haveria de se contaminar com a comida do rei. He said, I'm going to honor God anywhere I'm at. Ele disse, eu vou honrar a Deus em qualquer lugar em que eu esteja. When he was a teenager, E quando ele era um adolescente, Israel was invaded. ali Israel foi invadida. The glorious temple was destroyed. E aquela glória, o templo foi destruído. And he is taken captive into Babylon. E levaram o povo cativo à Babilônia. Babylon is a place of heathens, Você sabe que a Babilônia era o lugar de pagãos, false gods, de falsos deuses and devils. e de demônios. The Bible speaks he went into Babylon. E a Bíblia diz que foram levados à Babilônia. I was in Berlin, E eu estava em Berlim. and there they have gone, the Germans have, E eles têm lá, os alemães, é to claro, where Babylon is. aquilo que a Babilônia é. They excavated those gates. They dug up Eles those gates, escavaram então aquelas ruínas daquele lugar lá na Babilônia. the gates of Babylon. E eles conseguiram encontrar os portões da Babilônia. They've reconstructed them. E eles os reconstruíram. I walked through and I touched the very gate that Daniel walked through. E eu passei e toquei aquele portão por onde Daniel também passou debaixo dele. They're very impressive.
E são coisas impressionantes. Daniel has no mom or dad. Daniel não tinha sua mãe e o seu pai consigo. He don't have a pastor to encourage him. Não tinha nenhum pastor encorajando ele a prosseguir. He has no Christian music to listen to. Não havia nenhuma música gospel para ele escutar. But he said, I'll honor God anywhere that I'm at. Mas ele colocou isso: eu vou honrar a Deus em qualquer lugar em que eu estiver. When you make that decision, E quando você toma essa decisão, God will honor you. Deus vai te honrar. God proved himself. Deus prova de si mesmo. Daniel was 10 times better than anyone in the kingdom. E saiba que Daniel era 10 vezes melhor do que qualquer um em todo o reino. The day came. Então o dia chegou, They offered Daniel the third place in the kingdom. a ponto de oferecerem a Daniel o terceiro lugar ali naquele reino. He said to that king, Foi dito ao rei: he said, let your gifts stay with you and give your reward to somebody else. olha, escuta, aqueles presentes que o senhor, ó rei, quer me dar, pega e dá para outra pessoa. I tell you, church, Eu lhe digo, got igreja, the purpose in our heart. isto é proposto no coração. Whatever's going to come in this world, Seja lá o que vier deste mundo, I'm going to honor God. eu ainda assim honrarei a Deus. When you make that purpose now, Quando você estabelece esse propósito agora, you can't wait till next year. você pode nem esperar pelo próximo ano. You've got a purpose in your heart tonight. Você tem que propor, na verdade, agora em teu coração. And you make that purpose. E se você fizer este propósito, When the time comes, quando chegar o momento, God will be the fourth man in the fire with you. Deus será o quarto homem dentro da fornalha contigo andando lá. Hallelujah. Aleluia! Praise God. Glória a Deus! Israel's downfall was they did not honor God. E veja que a queda de Israel foi por ocasião de não terem honrado a Deus. Turn to John chapter 5. Mas chegando lá a João, no capítulo 5, When Jesus Christ quando Jesus Cristo walked this earth, andou nessa terra, the whole religious system in Israel, estava diante de todo o sistema religioso de Israel. Jesus was a rabbi. Jesus era um rabino. But he said, I'm not interested in the honors that you have. E ele disse: eu não quero a honra e nem também tão pouco que vocês têm a oferecer. Honor that comes from God. Mas eu quero a honra que vem da parte de Deus. Never allow Nunca permita honors of men que a honra que vem do homem to keep you from the will of God. te mantenha fora da vontade de The Deus. greatest thing in your life, A maior coisa da tua vida, in your church, na tua igreja, is that God himself honors you. é que Deus, Ele mesmo, vem honrar você. In John chapter 5 and verse 40, E lá em João, no capítulo 5 e no versículo 40, brother, read if you would, please, verse Vamos. 40 through 44. vamos ler do versículo 40 no capítulo 5 de João até o 44. Mas não quereis vir a mim para terdes a vida. Eu não recebo honra ou glória da parte dos homens, mas bem vos conheço, que não tendes em vós o amor de Deus. Eu vim em nome de meu Pai, e não me recebeis. Se outro vier em seu próprio nome, a esse recebereis. Como podeis crer, vós que recebeis honra ou glória uns dos outros, e não buscais a honra que vem do único Deus? Praise God. Glória a Deus. He says in this passage of scripture, Ele está dizendo nesta porção das Escrituras, he looked at religious leaders ele olha para os líderes and religiosos, their whole desire e eles estão ali com todo o seu desejo, was just to be honored by somebody else. sendo ali aqueles que precisam da honra dos outros. They was not interested in the honor that comes from God. Eles não estão ansiosos pela honra que vem da parte de Deus. Now the Bible tells us to honor each other for our work's sake. Sim, a Bíblia também nos diz para honrarmos uns aos outros por amor. But the honor you're looking for comes from God. Mas se a honra que você está buscando, ela sim deve vir de Deus. He said they could not believe Escute, eles não podiam crer, because they were seeking honor porque eles estavam buscando honra that come from a man. que vinha dos homens. When Jesus was on the Mount of Transfiguration, E quando Jesus se colocara lá no Monte da Transfiguração, that's whenever he received honor from his Father. era ali que ele estava recebendo honra também do seu Pai. That when Peter, James, and John were with him, E você sabe que Pedro, Tiago e João estavam lá lhe acompanhando. and they were asleep, E eles estavam dormindo. they woke,
Assim despertaram They see Moses and e Elijah. viram Moisés e Elias ao seu lado. And they see Jesus. E enxergando a Jesus, Peter said, let's build 3 tabernacles and stay here. Pedro disse, olha, vamos estabelecer aqui 3 tendas e vamos ficar aqui. But then a voice from heaven said, Mas uma voz do céu soou, this is my beloved son, este é o meu filho amado, in whom I'm well pleased. em quem eu me comprazo. Hallelujah. Aleluia! That was the honor that Jesus was looking for. Esta era a honra que Jesus estava procurando. If your heavenly Father looks at you Se o teu Pai Celestial está olhando para você, and he says, my son, my daughter, E- I'm pleased with you. e Ele possa, quem sabe, dizer, meu filho, minha filha, eu tenho me agradado de ti. You couldn't receive a greater honor. E você então aí recebeu a maior honra. Aleluia. Aleluia! That it's Jesus. Então aí Jesus, John chapter 12 and verse 26. tal como está lá em João capítulo 12, versículo 26. Se alguém me quiser servir, siga-me, e onde eu estiver, ali estará também o meu servo. Se alguém me servir, o Pai o honrará. Notice this verse of scripture. Note este versículo. If any man serve me, Se algum homem, alguém me servir, that where I am, he is also. então aonde eu estiver, ali estará também o meu servo. If I could encourage you tonight, Se eu puder te encorajar nessa noite, don't waste time eu lhe digo, não desperdice o teu tempo on things that humanity just thinks up. com coisas que a humanidade está voltada para elas. I've chased a lot of things. Eu já busquei muitas coisas. I thought it was God. Eu pensava que era de Deus. I was trying to get somewhere. Eu tentei chegar em algum lugar. I had people say, now if you do this, son, E algumas pessoas disseram, se você fizer isto, meu filho, we can make your ministry big. nós podemos fazer o teu ministério ser maior ainda. We can make your church big. Nós podemos tornar a tua igreja maior ainda. Everybody know your name. E talvez vamos aumentar ainda o seu nome. It didn't take me long to find out E não me levou muito tempo para eu descobrir that if they give it to you, que se eles derem isto para você, they can take it away. eles vão tirar também isso de você depois. But the honor that comes from God, Mas aquela honra que vem da parte de Deus, there ain't nobody can take it ninguém away. pode tirar das suas Aleluia. mãos. Aleluia! Praise God. Glória a Deus! This is my beloved son, Este é o meu filho amado, whom I'm well pleased. em quem eu me comprazo. God honors Deus honra, in this passage. assim como nesta passagem das He Escrituras. said, where I am, my servant will be. Ele disse, onde eu estiver, ali estará também o meu servo. You know where I want to be? Sabe onde é que eu quero estar, irmão? Where my master's at. Eu quero estar aonde o meu mestre está, Where he's working. aonde ele está operando. He put me there. E se ele me colocou lá, Because I know when I'm in God's will, então eu sei que se estou na vontade de Deus, I'm doing what God told me to do. estou fazendo o que Deus me mandou fazer, No matter what people think não importa o que as pessoas pensem. it's important or not important. Se para elas é importante, He said he's there. ele disse, ele está ali. And he said, if you follow me, E ele está dizendo, se você me seguir, Jesus said, Jesus afirmou, my Father will honor you. o meu Pai é quem vai te honrar. Aleluia. Aleluia. Praise God. Glória a Deus. He honors us. E ele nos honra. Malachi chapter 3 verse 16. Em Malaquias capítulo 13, versículo 16. He said, if we just talk about the Lord, E olha, ele está falando, se nós apenas falarmos a respeito do Senhor, he said he's there. ele está lá. Oh, to you today, we just kind of, some of at the pastors gathering here. E é assim como nós estamos reunidos com os pastores hoje. Some of them were just playing the guitar. Alguns estavam tocando violão e cantando lá onde estávamos reunidos. Just at the table. E nós estamos junto à mesa. Somewhere, sometime, Em algum momento, em alguma hora, the Lord come and joined you. você sabe que o Senhor chegou para fazer Amen. parte daquilo onde You estávamos. could feel His presence. Porque nós podíamos sentir a sua It's presença. amazing when you talk É, about the Lord. é maravilhoso quando você fala do Senhor. Hallelujah. Aleluia. I live in Texas. Eu moro lá no Texas. Pastor Down lives in California. Pastor Downs mora lá na Califórnia. Other end of the country. Em uma outra parte do país. We talk about every 2-3 days. E nós falamos a cada 2-3 dias. And before long, we're talking about the Lord. E quando nós estamos ali não há muito tempo falando a respeito do Senhor, The same God I feel in Texas, He o feels in mesmo California. Deus que eu sinto lá em Texas, ele Aleluia. sente lá na Califórnia. Aleluia! Praise God. Glória a Deus. Honoring God. É honrarmos a Deus. Aleluia. O segredo é honrar. Honor. Honre. Honor Him.
Honre a It Ele. says in the book of Hebrews, Também está escrito em Hebreus, God will honor your labor. Deus vai honrar o teu labor. There are those of you who have labored for years. Tem aqueles que estão laboreando, trabalhando há anos. You've given your life. Você está entregando a sua vida. It's cost you. Isso está te custando algo. Pastors' wives, Custando algo para as esposas dos pastores, pastors' children. para os seus filhos. You give. Você está dando. The devil says, what do you got to show for it? E você parece que espera para mostrar algo. You see some sinner, E você vê algum pecador, he's driving a brand new car. ou eles comprando lá um novo carro, os pecadores. Honks at you and waves as he goes by. E alguns deles até abanam para você e dão um tchauzinho para você. The devil gets right on this shoulder. Aí vem o diabo desse lado do teu ombro, He said, you a fool. dizendo: você é um tolo. He said, you could have all of that. Você podia ter tudo isso aí. Nothing wrong with having those things. Olha, não tem nada de errado em você obter essas coisas. God may give them to you. Talvez Deus possa ter dado para você ou dar para você. I've been up, I've been down. E já estive em alguns momentos para cima ou para baixo. I'm better off than I've ever been. Eu tenho estado melhor do que nunca jamais tive. But I know what it's like to cut a hamburger in 3 pieces. Mas eu sei o que é cortar um hambúrguer em 3 partes e dividir. For all three, my wife and my son and myself could have some. Para mim, para minha esposa e para o meu filho, para nós comermos. But you honor God. Mas se você honrar a Deus, You keep honoring God, continue honrando a Ele, He will honor you. Ele vai te honrar. Hebrews 6 verse 10. Lá em Hebreus capítulo 6, versículo 10. Porque Deus não é injusto para se esquecer da vossa boa obra e do amor que para com o seu nome mostrastes, porquanto servistes aos santos e ainda os servis. He says he's not unrighteous to forget. Escute, está escrito, Ele não é injusto a ponto de se esquecer. There's no long night that you've spent. E não há uma vida tão longa que você tenha gastado. There's no tear you've shed. E não há o que se possa dizer. There's no wrong you've gone through E não há coisas que você tenha passado that He has got. que Ele tenha se esquecido do que você passou. Hallelujah. Aleluia. I think He will honor. E escute, Ele vai honrar. He will take care. Ele vai cuidar. I was reading about in England Assim como havia uma história lá na Inglaterra. that one of the queen called a man to, E uma rainha chamou um homem para junto dela. and the queen told the man, said, I need you to go to Germany. I got some business. E esta rainha disse para ele, disse ao homem: eu quero que você vá até a Alemanha e trate de alguns negócios para mim. And the man said, Your Majesty, E o homem disse: Vossa Majestade, if I take this trip and go, se eu pegar agora o caminho desta viagem e for, my business is going to suffer. o meu negócio, o meu próprio negócio vai sofrer. And the Queen of England looked at him and said, Sir, E aquela rainha da Inglaterra olhou para ele e disse: Senhor, if you take care of my business, escute, se você cuidar dos meus negócios, I will take care of you. eu vou cuidar dos teus. Amen. Amém? How many know if we take care of His business, Quantos sabem que se nós cuidarmos dos negócios de Deus, He's going to take care of Ele us? vai cuidar dos negócios dos Aleluia. seus. Aleluia! Praise God. Glória a Honor Deus. God. Honre a Deus com tudo. How do you honor God? Como é que você honra a Deus? See you one way. Eu lhe digo uma maneira: When you don't quit, quando você não desiste, when it gets hard, quando está cada vez mais difícil, when everything in you wants to quit, quando tudo em você quer desistir, you honor God. e ali você honra a Deus. I got a verse of scripture for that. Eu tenho uma passagem das Escrituras para isso, para compartilhar Hebrews contigo. 6:12. Também Hebreus 6:12. Para que não vos torneis indolentes, mas sejais imitadores dos que pela fé e paciência herdam as promessas. Hallelujah. Who Aleluia. through faith and patience inherit the promise. Então, com a fé e a paciência que se obtém a promessa, God will honor. Deus vai honrar, irmão. Oh, it's amazing É maravilhoso the things that God has done with people. aquilo que Deus tem feito com o povo. You just think, people say they're nothing. E as pessoas dizem: não são nada, They don't know anybody. não sabe ninguém, não conhece ninguém. In America, Lá na América. people say, are they a big preacher or a little preacher? Então as pessoas dizem lá: tem um grande pregador ou um pequeno pregador? How big is your church? Quão grande é a tua igreja? All of these kind of questions. E vem sempre essas perguntas. Instead of asking, Ao invés de perguntar: do they honor God? Do they preach the word? será que na sua igreja honra a Deus, pregam a palavra? Honoring God.
Honrar a Deus You keep going when you don't feel like going. significa que você vai continuar andando, mesmo que você sinta que não deveria andar. There's nothing in this life that is equal to God honoring. E eu lhe digo, não há nada nessa vida igual ao fato de Deus honrar. That devil, O diabo, he's walking to and fro one ele day. está indo e voltando. He's walking around the earth. E um dia ele estava passeando pela terra e chegou God said, à presença de Deus e Deus disse: "Hey, devil! Ei, Satanás! Hey, Satan! Ei, Satanás! Where you been?" Onde é que você andava? Job chapter 1. Lá em Jó, capítulo 1. I've been going all through the earth. Eu andei aí por toda a terra, de passear por ela. God said, "Did you see my servant Job?" E Deus perguntou: você viu meu servo Jó? He said, "Of course I have. Sim, é claro que eu vi. He said, I've been over there many times. Olha, eu já passei lá muitas vezes. But you got a hedge around him. I can't get to him." Ah, mas o Senhor colocou uma cerca em torno dele, eu não posso passar por ela. And he said, "I'll let you Deus disse: eu deixo você. do anything. Eu deixo você fazer qualquer coisa. Just don't kill him." Só não mata ele. I tell you, folks, you know what that means? Você sabe o que isso significa, igreja? God was honoring a man Deus vai honrar um homem, named Job. assim como honrou a um homem chamado Jó. He said, "There's not a man on this earth like him." E Deus disse: não há um homem na terra como este homem. I just wonder E eu fico me perguntando, if once in a while se de repente, em algum momento, God says and looks at you Deus olhasse para você and he says, "See him, devil? e dizendo: olha, You've Satanás, tried everything to discourage them. faça qualquer coisa para desencorajá-lo. You made him sick. Deixe ele doente, You attacked their finances. ataque as suas finanças, You attacked their children. ataque os seus filhos, They could barely do it, e pode fazer isto. but they still lifted their hands and say, yet I will serve him." E será que ficaria com as suas mãos levantadas dizendo: sim, Senhor, ainda te servirei? Praise God. Glória a Deus! That was God honoring you. Aí será Deus honrando você. The Bible said in Psalm 138, Também a Bíblia afirma lá no Salmo 138 in verse number 6. e no versículo de número 6. You read, please. You may read, I translate, Yes. please. Though the Lord be high, Ainda que o Senhor é excelso, yet he hath respect unto the lowly. contudo atenta para o humilde, But the proud he knows mas afar ao off. soberbo conhece-o de longe. Oh, hallelujah. Oh, You know, aleluia! folks, one day, Você sabe, um dia, pessoal, I preached this a few weeks ago. eu preguei esta mensagem algumas semanas atrás. I told my wife she's getting ready for service at night. E eu disse para minha esposa, estávamos nos preparando para o culto naquela noite. And she does the music. E ela estava preparando a música. And she said, "What are you preaching on tonight?" E ela me perguntou: olha, preparando os hinos para o culto, o que você vai pregar hoje? I said, "Tonight, Eu disse então, naquela noite, we're just going to talk about how great God is." e nós vamos falar quão grande é o nosso Deus. I began that week looking. E eu comecei ali a chorar. And I said, "God, I want to see. E eu disse: Deus, eu quero ver. I want to just get a glimpse of your glory. Eu quero apenas uma gota da tua glória. I just want to be able to begin to comprehend somewhat of how great you are." Senhor, eu quero apenas compreender quão grande tu és. You remember Moses? Lembre-se de Moisés. He asked to see the glory of God. E ele pediu para ver a glória de Deus. You know, as I began to look at the Bible, E eu comecei a olhar a Bíblia. I thought, I don't really even begin to comprehend E eu pensei que ainda não tinha realmente compreendido the awesome God. a maravilhosa a graça de Deus, como Deus é tremendo. He's not just a big man upstairs, Não é simplesmente um grande homem lá em cima, almighty, todo-poderoso, the eternity of days, aonde tem a eternidade de dias, no beginning, no ending. não tendo início, não tendo fim. The Bible said in his presence the earth fled away. Mas eu lhe digo, a sua presença fez com que tudo fugisse. I said, talk about how great thou art. E eu comecei a falar quão grande tu és, Great is our God. quão grande é o meu Deus. If we could just begin to focus on the greatness of God. E se eu pudesse apenas ficar focado na grandeza desse Deus. That in this verse of scripture, Então, como nesta porção das Escrituras, that he said, though the Lord be high, ele diz assim: o Senhor é excelso. yet he sits on the circle of the earth. Sim, ele está ali com seu séquito sobre toda a terra. Yet he has respect to the lowly. Assim ele atenta para o humilde. Oh, this mighty God. Este Deus todo-poderoso. I tell you folks, God's bigger. Eu lhe digo, ainda maior é Deus do que isto. Aleluia. Aleluia.
He's bigger than your problem. Ele é maior do que os teus problemas. He's bigger than your doubt. Ele é maior do que as tuas He's dúvidas. bigger than your fears. Ele é maior do que os teus medos. He's bigger than the devil. Ele é maior do que o diabo. He's bigger. Ele é maior. Hallelujah. Aleluia. Glory to God. Glória a The Deus. glorious God. Glória a I Deus. pray often early in the morning, Eu estava orando cedo pela manhã. many times before the sun comes up. E muitas vezes eu me levanto antes do sol aparecer. I got up one morning. Eu me levantei uma manhã I opened the back door in the backyard. e abri a porta dos fundos que dava para o jardim. Saw the stars, E ali escuro ainda vi as estrelas. bright stars. Aquelas estrelas brilhantes. A few nights later, E ainda umas noites anterior, I got up and the moon was full. ou umas noites, vi que a lua ainda estava lá cheia. I mean, one of those real bright moons. Eu vi como uma daquelas luas resplandecentes e cheias. You've seen the kind. Você já viu algo assim? You didn't even have to have a light. You could see the moon was so Você bright. sabe que quando ela está cheia e brilhante, você não precisa de luz, ela está iluminando tudo. I knew God was trying to show me something. E eu vi que Deus estava me mostrando algo. I remember those bright stars. Eu me lembrei daquelas estrelas brilhantes. I remember that bright moon. E me lembrei daquela lua resplandecente. But when the sun up in its fullness, Mas quando o sol se levantou e começou a brilhar com a sua força, then I saw that giant moon eu vi aquela lua gigante turn a pale white. simplesmente dando o seu lugar. He said, son, Ela deve ter dito: the sol, moon and stars said you can't even see the stars now olha, agora não se pode mais ver nem o resplendor das estrelas, because the sun's shining. porque agora o sol está brilhando. The sun's so bright you can't see the stars. Você sabe que o sol, ao brilhar, não se pode enxergar as estrelas. The moon is pale. Mas também a própria lua. He said, but my glory and my greatness Ela está dizendo: a minha glória e a grandeza, outshines the sun. ela só vem por causa do sol. Hallelujah. Aleluia. That if we could comprehend Se nós pudéssemos compreender isto também, receiving honor from this God, e a ponto de receber esta honra tal como ela de Deus, giving honor from God. e receber a honra que vem da parte de Deus. Isaiah chapter 57 and verse 15. Como está escrito em Isaías 57, versículo 15: porque assim diz o alto e excelso, o que habita na eternidade, cujo nome é santo, num alto e santo lugar habito, e também com o contrito e humilde de espírito, para vivificar o espírito dos humildes e para vivificar o coração dos contritos. Hallelujah. Aleluia. The God that sets upon eternity. Aquele Deus que estabeleceu a eternidade. Choose tonight to give honor to God. Também eu lhe digo a ele, a este Deus, escolha lhe dar honra. God will honor you. E Deus vai te honrar. Desire to live life that honors God. Deseje viver uma vida de honra a Deus. And the people. E o povo, Don't you hear this? escute Say it again. isto, eu vou repetir isto. I want to say this. God will have a people Deus há de ter um povo, who desire to live a life that He honors. cujo desejo deles é ter uma vida a qual Deus vem honrar. And the people E o povo who desire honor from God que deseja a honra da parte de Deus, will honor you. vai honrar você também. The people who I respect and honor Este povo que eu respeito e honro are those whom são aqueles que um dia também live a life that honors God. vão viver uma vida que honrará a Deus. This is a simple message. Esta é uma mensagem tão simples nesta noite. And I've just prayed this afternoon E eu orava ainda nesta tarde, that there's a lot of things I could preach. que muitas coisas podendo eu ter pregado. And you might say, well, I honor God. Talvez você vai dizer: como eu posso honrar a Deus? But ask God to help me live a life Mas e diga, peça a Deus para te ajudar a viver uma vida that no matter what we're go through, que não importa onde você esteja, o que esteja passando, there's an honor unto God. venha a honra What ser I'm dada a Deus. What I'm talking about tonight is a lost thing E eu lhe digo esta noite como sendo isto por final, in many lives. em muitas vidas. But there's a people, Há um povo they said they honored God. que dizem que honram a Deus. Can you imagine in the day, in the judgment day, Quem sabe você vai imaginar lá o dia do juízo comigo, that there's going to be a roll call.
aonde será feita uma grande chamada. And I want you to hear this. Eu quero que você escute isso cuidadosamente. This world honors a lot of things. Este mundo está honrando muitas coisas. It honors things that God doesn't honor. Eles estão honrando a coisas que Deus não honra. And I believe the church is beginning Mas eu acredito que a igreja está começando to honor things that God doesn't honor. até a honrar coisas que Deus não honra. I want the church, Mas eu quero que a igreja, I want my life eu quero que a minha vida to honor what God honors. venha honrar somente aquilo que Deus honra. Because we read in the scripture, Nós já lemos isto nas Escrituras. he said, if you honor me, Ele está dizendo, se vocês me honrarem, I'll honor you. eu vos honrarei. He said, if you confess me before men, Ele está dizendo, se vocês me confessarem diante dos homens, I'll confess you before my Father which is in eu heaven. também confessarei a vocês diante do meu Pai que está nos Aleluia. céus. Aleluia. Praise God. Let's Glória a stand Deus. together Vamos tonight. ficar em pé na presença Praise dele. God. Vamos honrá-lo. Glória a Deus. Hallelujah. Aleluia. That in the ministry, E estando no ministério, that we live in a position nós vivemos uma posição that we're before people. e nós estamos diante de um povo. That some people look at the ministry E as pessoas olham para o ministério. and they say there shows a lot of prestige. E eles olham certamente a grande prestígio no ministério. I've had young men Eu já tive jovens come to me and say, Pastor, chegando a mim dizendo, pastor, I'm called to preach. olha, eu fui chamado para pregar. I said, how do you know? E eu pergunto, como é que você sabe disso? Well, I kind of like what it looks like. É que eu me pareço como um pregador. One man said you get to wear a tie, Ele disse alguém um dia para mim, tem que colocar uma boa gravata. drive around, drink coffee. E também, Drink coffee, drive around, drink coffee. ou temos que beber café, tomar café bastante. People said, I like being in front of people. E ele disse, eu gosto de estar na frente das pessoas, falar para as pessoas. And I've had one man told me, E uma vez um homem também me disse, he said, I want to be called reverend. eu quero ser chamado de reverendo, Those were the wrong reasons. mas por uma razão errada. I tell you, all of that goes by the wayside real quick. Ele disse, olha, só um pouquinho, dá licença, aguardem um pouco. Rapidamente, I'm a minister eu sou um ministro, because God called me to be. porque Deus me chamou para ser. A life that honors God. Eu quero uma vida que honra a Deus. These people wanted other people to honor them. Mas essas pessoas querem que os outros lhe honrem. As I said, it's great to honor God's servants. Sim, é maravilhoso ver os servos de Deus sendo honrados. But if you set your desire Mas se você estabelecer o teu desejo on receiving honor from God, em receber a honra da parte de Deus, the greatest sound you'll ever hear então a maior coisa que já houve aqui is on that day é que naquele dia that he says, ele dirá, enter in, ali dentro, falando disto, my faithful servant, servo bom e fiel, good and faithful servant. servo bom How e many's fiel. waiting to hear E that? quantos querem ouvir isto do Senhor? Good and faithful servant. Servo bom e Enter fiel, into the joy of the Lord. entra no gozo do teu Senhor. Aleluia. Aleluia. Let's praise him. Vamos adorá-lo Glory então to nessa God. noite. Vamos dar a glória e a honra a Aleluia. Ele. Aleluia. Praise God. Glorifique Praise o nome do God. Senhor. Glorifique Praise o nome do God. Senhor. Glória a Deus. Aleluia. Hallelujah. Aleluia. Tonight, I want to pray with you, just where you're at. Nesta noite eu quero orar aonde você está. That I am honored to be able to stand before you tonight. E é uma honra para mim estar diante de vocês nessa noite. It's a great honor from God. É to be uma able to grande stand here. honra da parte de Deus estar em pé aqui com você nessa noite. But tonight, I want to ask us Mas nesta noite eu quero pedir e perguntar to seek se você quer buscar the honor that comes from God. a honra que vem da parte de Deus. That in all of your desires, Se todos os teus desejos, you'd say, my greatest desire dizendo de todos eles o meu maior desejo é is honor from God. a honra da parte de Deus. Father, I pray tonight Então levante as suas mãos e ore. Pai, eu oro nesta noite for your servants. pelos teus servos. Lord God, we come tonight. Senhor Deus, nós chegamos aqui nesta noite. And you said if we honor you, E o Senhor está dizendo, se nós te honrarmos, you will honor us. tu há de nos honrar. Every life, Cada vida,
every minister, cada the ministro, women, the children, mulheres e the crianças, church leaders, assim como os líderes da igreja. I ask tonight you would honor them. Senhor, eu te peço que venha You'd honrá-los, honor their homes. honrar os seus lares, You'd honor their churches. honrar as suas igrejas. Oh God, Ó Pai, let us never nunca permita, lightly esteem you, Senhor, desprezá-lo, but they would be glory mas para que haja a tua and glória honor e honra and praise e louvor under the King of Kings ao Rei and dos the Lord Reis of Lords e Senhor dos all the Senhores days of our lives. durante todos os dias da nossa In vida. Jesus' name, Em nome de Jesus nós oramos. Aleluia. Aleluia. glory to God. Glória a to Deus. God. Glória a Deus. Thank God tonight. Graças a Deus Praise nessa God. noite. Praise God. Glória a Deus. Glória a I want to Deus. again tell you how deeply honored I am. Eu lhe to be digo, quero compartilhar com você quão profundamente eu estou honrado aqui nesta noite. here. That I feel I'm walking among Eu sinto que eu estou andando some of the humblest no meio dos and the humildes choice servants of e God. naqueles servos escolhidos de Deus. That your place of ministry, Você tem um lugar no ministério, God's put you. aonde Deus te colocou. I pray something has been said this week E eu espero que você tenha ouvido algo que tenha sido dito nesta semana, that will help you later. que possa te ajudar mais adiante. Next week, Na semana que vem, next month, no próximo mês também, next year, no ano que vem, quem sabe vai te ajudar. whenever it seems like you don't know what you're going to do. Aonde chegar aquele momento que você não sabe talvez o que fazer. When the devil says nobody cares. Quando o diabo sussurrar para você dizendo ninguém se preocupa. I pray God put something in your spirit this week Eu orei para que Deus colocasse, impactasse algo no teu espírito nessa semana. that the Holy Spirit will reach down Para que o Espírito Santo venha fazer isto. and make it new and afresh to you. E tomar e fazer disto que foi colocado aí uma nova revelação contínua. Hallelujah. Aleluia. We will work E nós vamos trabalhar till Jesus comes. até que Jesus volte. Amen. God Amém. bless you Que tonight. Deus os abençoe nessa noite. Glória a Deus. Amém. Hallelujah. Glória a Deus.